Olá pessoal, bem-vindo ao canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor e o nosso tema diário é pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje, sentimentos e atitude. Mentaliza a pessoa aí, tá? Vamos ver se essa pessoa pensou em você, qual o sentimento dessa pessoa por você e o que essa pessoa pensou, tá gente? Então eu peço desde já que você deixe o seu like no canal. Compartilhe nosso vídeo, assina o sininho aí, tá? Marca o sininho aí, para sempre que entrar um vídeo novo você ser notificado, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, o meu nome é Igor, vou fazer três montinhos aqui, aonde você vai escolher a sua melhor opção, tá? Vai pensar na pessoa que você quer para receber a mensagem aqui dos guias, tá? Uma mensagem que é sempre bom a gente receber uma mensagem. Ainda mais quando a gente está com o coraçãozinho apertadinho, entendeu? Vale muito a pena. Lembrando que se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular, gente. São muitas energias, logicamente não vai bater para todo mundo, tá? Mas se você quiser uma consulta particular com a sua energia, o WhatsApp é 2198 773 8386. Basta fazer isso, tá? Com a sua energia, eu garanto 100% acerto, ok? Mentaliza aí a pessoa. Quero lembrar também a vocês que de segunda a sábado no Instagram tem live, tá, gente? Instagram Enigma do Oriente. De segunda a sábado, uma live que já tá bem famosa no Instagram. Muita gente entrando, muita gente fazendo as suas perguntinhas e sendo atendida, tá bom? E montinho feito. Pedrinha branca, montinho número 3. Pedrinha azul, montinho número 2. E pedrinha verde, montinho número 1. Faça a sua escolha. Eu vou dar continuidade para o nosso vídeo não ficar comprido, ok? Vamos dar continuidade. Peça a vocês que mentalizem a sua situação para ajudar. E vamos lá, gente. Para quem escolheu a opção número 1, pedrinha verde. Pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje. Vamos ver qual foi o pensamento dessa pessoa no dia de hoje por você. Qual o sentimento dessa pessoa? E o que essa pessoa vai fazer em relação a você, tá? Mentaliza aí a pessoa amada e vamos ver pensamentos, sentimentos e atitude dessa pessoa por você. Bom, gente, aqui no montinho 1, essa pessoa pensou em você da seguinte maneira, tá? Essa pessoa é uma pessoa que é uma pessoa muito sensual, uma pessoa que tem uma energia sexual muito forte. E ela pensa bastante em você, tá? Essa energia faz ela pensar muito em você. Essa pessoa, eu vejo ela querendo ter momentos de muita paixão com você. Essa pessoa tá cheio de fogo por você, tá bom? Essa pessoa descobriu que está apaixonada por você. E essa pessoa não vê a hora de fazer amor com você, tá? O pensamento dela, ela pensa em te encontrar, te seduzir. Ela pensa viver momentos apaixonados com você, tá bom? Essa pessoa, ela quer te ofertar amor e ela vai fazer isso. E eu vejo que vai ser uma movimentação muito rápida para ela fazer isso, tá, gente? Essa pessoa, ela não vê a hora de te encontrar. O pensamento dela é você, tá? Você significa o sucesso para essa pessoa. Na linha de sentimentos, tá? O que essa pessoa vai fazer na linha de sentimentos? Essa pessoa, ela tá muito convicta que você é o triunfo dela, tá? Ela tá com uma visão que você é a pessoa que ela quer ter o início, o reinício, tá? Essa pessoa, ela vê você como uma pessoa com bastante transparência, uma pessoa verdadeira, e isso faz essa pessoa sentir o sentimento dela é cada vez mais forte. E com isso ela entende que, movida pelo desejo, ela vai tomar alguma atitude muito rápida em relação a você, tá, gente? Porque essa pessoa, ela não está se controlando mais, entendeu? O desejo sexual da pessoa está muito forte. O sentimento dela mais forte, no momento, é o sentimento sexual. Essa pessoa, ela não vê a hora de te encontrar, entendeu? Ela entende que você passa uma segurança para ela, então por isso que ela quer se entregar, entendeu? É chance de um novo amor, tá? Mas é um novo amor movido muito pelo lado sexual, tá, gente?
A estabilidade aqui vai haver depois? Vai haver. Tem tudo para ser uma estabilidade com segurança, para construir uma família, que seja. Mas o início disso tudo é muito desejo sexual, tá? Está muito forte isso. E qual vai ser a ação? O que essa pessoa vai fazer? Essa pessoa, ela usa tipo uma máscara. Por que eu posso falar uma máscara? Essa pessoa, ela pode fantasiar para você que ela não está com muito interesse. Mas ela está com bastante interesse, tá? Eu vejo essa pessoa com dúvida, com medo de se entregar. Dúvida, com medo de te assustar também. Ela tem medo de chegar e te passar insegurança, entendeu? E com isso fazer uma confusão emocional com você. Ela quer agir, mas ela tem medo. Ela não sabe como chegar até você, entendeu? Não sabe como você vai digerir isso tudo que ela tá querendo te mostrar esse desejo todo. Ela não quer te assustar, entendeu? Provavelmente essa pessoa, algum tempo atrás, ela já virou as costas para você, ela já evitou você, e isso tornou-se um. Deixou essa pessoa com muito arrependimento, entendeu? Então o que que acontece aqui? Eu vejo essa pessoa agora totalmente modificada, querendo um novo início com você. Um início com estabilidade, com segurança. Mas vou repetir, movido muito pelo desejo sexual. Essa pessoa está com muito desejo. E esse desejo que está fazendo ela se movimentar, tá? Esse desejo vai ser uma evolução para uma paixão, para um amor. Eu vejo essa pessoa mudando muito a forma de te ver, tá? E te dando valor agora, né? Depois de um tempinho, agora ela realmente acordou para a vida, ok? Lembrando que se não combinar com você, para você, faça uma consulta particular. WhatsApp 2198-773-8386. Pedrinha Azul, montinho número 2. Pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje aqui, do montinho 2. Lembrando a vocês, todos os dias aqui no YouTube tem sempre energia, tá? Tem sempre energia, tem sempre vídeos novos. Lá no Instagram, de segunda a sábado, tem live às 16 horas. Segue a gente nas redes sociais. Só escrever Enigma do Oriente em qualquer rede social que você vai encontrar o nosso perfil, tá bom? Bom, aqui na opção número 2, qual foi a forma que essa pessoa pensou em você no dia de hoje? Essa pessoa, ela pensa em você da seguinte forma. Ela acha você uma pessoa muito. Você tem muita responsabilidade, você é uma pessoa que trabalha duro, você é uma pessoa que não tem tempo para ela, tá? O que que ela faz? Por isso que ela acha que você usa muito racional, tá? Então, o que que ela entende aqui? Ela pensa da seguinte forma: pô, ele já tem um monte de compromisso, tem um monte de responsabilidade, ela acha que pode ser um peso, tá? Na sua vida. Por isso que ela faz alguns tipos de planejamento, tá? E ela tenta ter compreensão das coisas, ela tenta ter uma ideia nova para tentar entrar na sua vida de uma forma onde ela não seja um peso, que até então ela se acha um peso, tá? Essa é a linha de pensamento dela. Ela é uma pessoa que gosta de atenção, entendeu? É uma pessoa protetora, uma pessoa dedicada, tá? Essa pessoa está começando a sentir um amor por você. Só que ela tem medo de atrapalhar a sua vida. Por quê? Ela não sabe, na verdade, o que você quer, tá? Aqui os meus guias estão me falando que essa pessoa tem muita dúvida do seu sentimento por ela. Ela sabe o que ela quer com você, mas ela não sabe o que que você quer com ela. Essa pessoa provavelmente é uma pessoa que tem um coração muito bom. Essa pessoa tá apaixonada por você. Ela tem um autocontrole emocional, tá? Essa pessoa domina os sentimentos dela. Só que ela só não te oferta mais sentimentos porque ela tem dúvida de você, consulente. Ela não sabe realmente o que você pensa. É como se você mudasse de uma hora para outra de personalidade, alguma coisa assim, entendeu? Mas essa pessoa tem amor por você, tá? Bom, na linha de sentimento, o que que essa pessoa sente por você? Eu vejo aqui na linha de sentimento que essa pessoa tem um desejo enorme de se comunicar com você. Como eu estou falando para você, ela quer uma renovação. Ela vem tendo pensamentos de estar com você, ela sabe que está no seu caminho, por isso que ela está lutando para entrar na sua vida, entendeu? Agora ela acordou, parece que ela está querendo realmente entrar na sua vida, só que ela está meio receosa que você
não queira ou você não está mais esperando ela, entendeu? Então, é o que eu vejo é isso. Essa pessoa está esperando uma oportunidade do crescimento desse amor, tá bom? Ela vem planejando uma forma de agir, tá? A carta da estrela aqui fala de saudade. Essa pessoa tem saudade de você, tem esperança de você. E ela acredita num recomeço ou no início de um relacionamento com você aí. Ela quer celebrar com você. Eu vejo aqui uma celebração, tá? Essa pessoa quer celebrar com você. Ela vai se comunicar com você, tá? Essa pessoa vai comemorar com você esse amor que vocês vão ter, tá? Eu vejo aqui que vocês vão logo, logo comemorar algum tipo de relacionamento, tá bom? Na linha de ação, o que essa pessoa vai fazer? Bom, como eu falei, essa pessoa tem medo, ela não sabe o que você quer com ela agora, tá? Então essa pessoa tá com uma ideia nova, essa pessoa tá no racional, tá? E ela acha que você vai dar uma brecha para ela poder chegar até você, para ela poder se jogar, né? Tá entendendo, né, gente? Então eu digo pro consulente aqui do número 3, você veja bem o que você quer e facilita para essa pessoa entender o recado, que essa pessoa está com medo de agir, ok? Aqui da opção número 2, tá? Essa pessoa, ela está à espera do seu amor, tá? Ela sente amor, ela só quer um sinal seu para poder agir, tá? Essa pessoa quer ser feliz com você, ela já está apegada a você, tá bom? E ela está com saudade e ela quer sim uma reconciliação. Aqui está muito claro que é uma reconciliação, tá, gente? Bom, o que que eu digo aqui para você, na linha de ação também, seguindo essa reconciliação que eu acabei de falar? Essa pessoa, ela vai agindo racional, ela não vai chegar demonstrando nada, tá? Essa pessoa, ela tá tentando equilibrar a situação, tá? Eu vejo essa pessoa quebrando o orgulho dela, né? Que para ela demonstrar amor a você, alguma coisa assim, ela tá quebrando o orgulho dela. Que até então essa pessoa não vinha demonstrando. Só que agora ela começou a demonstrar, mas ela não acha, ela não acredita que você esteja esperando ela ainda. Ela tá um pouco assim, um pouco com dúvida em relação a isso. Então, se você quer essa pessoa aqui da opção número 2, vale a pena você facilitar um pouquinho para ela entender, dar uma bandeirinha aí para ela saber que você ainda tá na dela, entendeu? Pedrinha branca, opção número 3. Lembrando a vocês, se não combinar com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp 2198-773-8386. Por que eu falo isso? Porque são muitas energias, então é claro que não vai bater para todo mundo, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor. Desde já eu agradeço a todo mundo aí que participa dos vídeos aí. Até uma pessoa, que só tem uma pessoa que vive dando like negativo. É uma pessoa lá do canal lá, que é uma pessoa problemática demais, né? Mas infelizmente nem todo mundo tem luz. Bom, vamos lá, gente. Aqui na opção número 3, tá? Qual foi o pensamento dessa pessoa por você no dia de hoje? Bom, essa pessoa é uma pessoa que quer um compromisso, tá? Essa pessoa, ela quer um relacionamento seguro com você, gente. O pensamento dela aqui é uma pessoa que entende que o momento é muito favorável para ter um relacionamento com você com bastante segurança, tá bom? E essa pessoa, eu vejo ela buscando equilíbrio, provavelmente um relacionamento kármico aqui, tá, gente? Eu vejo essa pessoa com muita honestidade, essa pessoa, ela está e vai, e eu entendo que ela está e vai te oferecer uma estabilidade, tá? Essa pessoa, ela quer um compromisso. Falo isso sem dúvida nenhuma, e você logo vai saber, porque aqui sai muito forte ela ofertando uma oportunidade aí para vocês aí, tá? Você vai receber alguma notícia dessa pessoa, tá bom? Pode esperar que essa pessoa aqui na linha de pensamento está pensando muito em você. Provavelmente aqui é um relacionamento kármico mesmo, tá, gente? Duas cartas de relacionamento kármico muito forte aqui, tá? Bom, na linha de sentimento, o que essa pessoa ela está sentindo por você? Essa pessoa está com muita objetividade, gente. Essa pessoa quer um relacionamento com você, tá? Para isso ela busca o equilíbrio, tá? Ela quer equilibrar as coisas e ela vai sim te ofertar uma estabilidade. Eu vejo essa pessoa se mexendo para poder te encontrar, para poder falar para você que ela quer ter vitórias ao seu lado, ela quer ter triunfo, ela vai lutar por essa paixão. O movimento aqui é muito favorável.
Essa pessoa está no seu caminho, ela é do seu caminho e ela vai lutar por você, tá? Aqui é relacionamento kármico de outras vidas, tá bom, gente? Essa pessoa quer uma estabilidade com você. Qual a linha de ação dessa pessoa, gente? Essa pessoa, por muito tempo, ela veio sofrendo, entendeu? Ela veio tentando esquecer o passado, correu o risco de ter depressão, tá? Hoje essa pessoa, ela acordou para a vida, tá bom? Ela acordou para a vida, ela estava parada, agora ela não está mais parada. Ela vai agir, ela tem muitas opções, mas ela só quer saber de você, tá? Por isso que eu falo, ela entende que vai te dar uma estabilidade, ela vai te ofertar uma estabilidade. Ela está totalmente mudada. Essa pessoa, ela. A vida dela deu um reviravolta. Ela acordou para a vida. Uma carta de estabilidade aqui e outra carta de estabilidade aqui. Essa pessoa quer você, vai lutar por você. Ela está buscando esse equilíbrio com você, tá? Aqui está muito positivo para vocês ficarem juntos, tá? A clareza mental nessa pessoa, no momento, tá muito clara, né? A clareza tá muito clara, é ótimo, mas realmente está muito clara a clareza aqui para ela. Ela está muito decidida do que ela quer, ela tem muita paixão, tá? E o espírito aventureiro dela, ela vai colocar em prática, ela vai lutar por esse amor. Aqui, de todas as outras opções, aqui é onde eu vejo mais firmeza para o relacionamento começar. É rápido? Não, não vai ser tão rápido, mas também não vai ser tão devagar, gente. Aqui eu vejo de 2 a 3 meses alguma coisa acontecendo e volta no canal para falar, porque aqui vai ter um relacionamento sim, tá? Tá muito positivo aqui. Essa pessoa realmente ela entende que você está na vida dela, sempre esteve, mas ela vinha negando isso, né? Ou dificultando isso. Bom, esse é o canal Enigma do Oriente, tá? Meu WhatsApp para consultas é 21 98 773 8386. 21 98 773 8386. Fazemos e desfazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho. Muita gente do canal já teve seus objetivos aí. A minha gratidão a todo mundo. Quem faz a consulta gosta muito e indica, tá bom? Quero mandar um abraço para todo mundo que faz do canal um sucesso. E segue a gente lá no Instagram.